Meus amores, sejam todos muito bem-vindos, gente. Aqui quem fala é Iral e hoje eu vim trazer para vocês, minha gente, um fornecedor de moda, na verdade, roupas de bebê, né? Enxoval de bebê. Que vocês imaginarem, minha gente, aqui tem de tudo, né? Muita variedade. Esse lugar é imenso. Tem tanta roupa linda, gente, com um preço tão incrível que vocês não vão acreditar, tá? Lá pra dentro, ó, deixa eu mostrar um pouquinho aqui pra vocês, porque tem que sair andando aqui dentro pra vocês verem o tamanho disso aqui, gente. Isso aqui é só masculino, olha. Olha só pra isso. Tem mais aqui pra dentro, tá? Aí deixa eu vir pra cá, ó, pra vocês verem. O lado de lá é tudo feminino. Gente, isso aqui é muito grande. Pra vocês verem o lugar que agora eu tô achando pra vocês comprarem, viu, pessoal? Roupinha, enxoval de bebê, vocês vão encontrar aqui em Livinha Baby. Eu já vou mostrar o contato tudo direitinho, minha gente. Tem de tudo e mais um pouco. Cada roupa linda pra bebê, tipo blogueirinha, que você imaginar, gente. Tá muito perfeito aqui, ó. Tudo isso daqui eu vou mostrar pra vocês agora. Mas deixa eu mostrar o contato. Gente, eu tô aqui em Santa Cruz do Capibaribe, tá certo? É, em Pernambuco, né? Pra quem não sabe. Em Livinha Baby. Esse é o número pra vocês solicitar catálogo. DDD 81 994 40 4861, tá? Esse número aqui eu vou deixar na descrição do vídeo. Junto com o link tudinho pra vocês, né? Também tem o Instagram, né, Livinha? Tem o Instagram, eu vou deixar o link pra vocês também. Pra quem não sabe, Lívia, né, já é uma parceria aqui do canal já faz um tempo, então, minha gente, super de confiança, pode comprar. Só que a gente vai mostrar o estoque, né, Lívia, aqui, né? Aqui tem muita variedade, então vai dar pra ela mostrar pra vocês um pouquinho de cada coisa, porque realmente seria um vídeo aqui de quanto? 2 dias, amiga? É. Pra mostrar uma... coisa pra mostrar, muito. É verdade. Diz aí, Lívia, quanta é a quantidade de peça que você envia e tudo mais? Oi, gente, tudo bom com vocês? eu sou Livinha Baby. Eu trouxe um pouquinho do estoque para mostrar para vocês, através do canal da Iral. É, a gente já envia a partir de 25 peças. Ótimo. A grande maioria da mercadoria, apenas R$7,50, preço tabelado. Perfeito, para você ganhar, amiga, dinheiro e fazer um bom negócio. Arrasou. A partir de quantas peças você falou? A partir de 25 a gente já envia. 25 nas excursões, transportadora, Jalilog, né, amiga? Correio. Correio, olha pra isso, gente. Livinha desenrolado. Desenrolada. Olha pra isso, minha gente. Só pra vocês verem o que eu tô falando. É cada roupa tão fofa que dá vontade de levar tudo pra casa. Olha, gente, que linda. Já que eu tô mostrando esse aí, já diz o valor, amiga. R$7,50. Amiga, a maioria é R$7,50, né? É, já, é, a grande maioria. Olha pra isso, minha gente. Blusinha de algodão, masculina. Perfeito. Apenas R$7,50, minha gente, R$7,50. Tem vestidinho, tem tanta coisa linda, bem arrumadinha, sabe, gente? Gente, olha que lindo. Isso aqui é pra vocês venderem demais, gente. Nossa, de verdade. Esse vestidinho, ele chegou na loja agora há pouco. Olha, minha gente, que coisa mais linda. Olha, tem um lacinho. Viscolinho, amiga, é, ainda? Olha que lindo. Que lindo, gente. Também é R$7,50 esses também modelinhos? R$7,50, pessoal. Gente, que arraso. Esse aqui já é todo em malha. Xadrezinho. Todo em malha. Sim. Também R$7,50, pessoal. Olha pra isso, gente. Olha, tem esses que é bem, bem assim, o pessoal vende bastante, né? Que vem um, é um bolezinho. Roupão, roupão, minha gente. Tá de quanto, amiga? R$8,00 esse. Ai, minha gente. Vê se eu aguento uma coisa tem dessa. Tem cores, viu? Feminino, masculino. Ah, perfeita, amiga. Amei. Amei, simplesmente, né? Muito lindo, gente. Venha dar uma olhadinha aqui. Bora olha, lá. Que linda essas sandalinhas. RN, elas vestem do zero ao quarto mês, quatro, quinto mês. Sim. É de apenas R$7,50, pessoal. R$7,50. Olha, gente, aqui tem de tudo. Aqui tem, vamos dizer, essa aqui é coeiros, não? Não, essa aqui é a fralda bordada. São fraldas bordadas. Fralda branca. Ô, gente, aqui tem de tudo. Aqui tem arrumação realmente para o bebê, tá certo? Que você imaginar. Fralda branca. Perfeito. Assim tá de quanto? Pacote com 5 fraldas. Elas são bem grandes, bem confortáveis, são duplas. É apenas R$24,00 a R$24,00. Branca e R$27,00 a colorida. Perfeito. Olha, gente, tá vendo? Ali tem toalha, tem toalhão, fralda toalha. Isso. Ó, ali tem números, bores. Minha gente, gente, é muito eu tenho legal. Toalha popular, sim.
Por apenas R$7,50. R$7,50. Feminina e masculina. Olha pra aí, pessoal. Vê se... É sério. Pra quem preferir também, tem a toalha em fralda. Sim, toalha fralda. Apenas R$12. R$12. Que tá bem legal também, gente. Ó, tem muita opção aqui também. Eita, minha gente. Isso aqui é aquele que vem com duas? Isso, é o kitzinho de camiseta. Olha, gente. Eu vi agora, eu achei bem fofinho. É, o preço tá é o mesmo. R$7,50. Olha, gente, ali tem bastante opção. Ó, aqui tem, só pra vocês verem, não vou falar preço de tudo, ó. Aquele caroninha do bebê, tem mamadeira, tem aqui, ó, esses de botar no quarto do bebê, né, pra arrumar. Ó, tá vendo? Tem um ursinho, tá? A gente vai mostrar algumas coisas que a Lívia separou aqui pra gente. Vamos lá. Pessoal, eu queria mostrar também pra vocês que é muito solicitado. É o kit de calcinha com a faixinha do cabelo. Sim. Mesmo preço, pessoal. R$7,50. Tem várias cores, viu? Tem kitzinho de meia, né, amiga? Tem. Ó, sapatinhos. Isso. Minha gente do céu. Esses assim ficaria quanto? Que é já pra mais mocinha? Porque é também o tem preço. O tamanhozinho. O mesmo preço. R$7,50. De um ano e meio. Minha gente, olha que coisinha mais linda. Ai, apaixonada, gente, de verdade. Olha, pessoal, que lindo. Para seu recém-nascido. Sim. Lindo. Esses fica também R$7,50. Também, o mesmo. Ó, tem meinha assim. Tem esse daqui que é o kitzinho de... Deixa eu botar assim, pessoal. É de escova, né? Esse você falou que era quanto? Esse kitzinho aqui é novidade. Sim. Ele fica de R$22. R$22. Aí tem aqui, ó, tem bastante opção de pagão, minha gente, muita opção de pagão, ó, todo esse paredão aqui é opção de pagão. Aí tem todas as cores que você imaginar, também R$7,50, né, amiga? Isso, isso. Gente, olha pra isso, tá vendo vocês, eu fico besta. Olha que xerimento, esses macaquinhos, isso aqui é um macaquinho, viu, gente? Isso. Muito fofinho, também R$7,50, amiga? Também R$7,50. Olha, gente, esse paredão todinho aqui é R$7,50? É sim, esse paredão é R$7,50. Olha pra cada isso, minha gente, ó. Muita opção, tem conjuntinho, tudo isso aqui, é bom a gente já falar o preço, que qualquer um é R$7,50. Olha que lindo esse aqui por R$7,50. Olha aqui, conjuntinho por R$7,50. Olha, vestidinho, muito fofo, por sinal. Olha esse daqui, ó, por R$7,50, tá vendo? Olha, a gente aí pegou um conjuntinho. Esse conjuntinho que é novidade na loja. Sim. Ele é todo em malha, a calcinha e a blusinha. R$7,50. Na verdade, não é uma blusa, é um body. É um body, né, amiga? Ainda vem a calcinha por R$7,50, minha gente. Todas essas opções de cores, pessoal. Olha. Olha pra isso, minha gente. Minha gente, isso aqui é um machado, viu? De verdade, ó. Ali tem conjuntinhos. Deixa eu mostrar assim pra vocês. Olha que lindo, de shortinho. Com saia. Olha que fofura. Olha esses aqui de cima também, aqui minha gente. Inverno, pessoal. Vestidinho, super confortável. Sim. De malha, de manguinha. De manguinha. Isso. Tem também calça, né, Lívia? Tenho sim. Em calça. Tem uma variedade de macacão. E uma grande variedade de vestidos infantis. Ô, minha gente. Olha, eu vou mostrar aqui. Eu tenho vestidinhos assim, num xadrezinho. Isso. Ai, gente, é conjuntinho ainda. Vê se eu aguento. São João, festa junina. Aqui amiga, que tem, fofura. Viu? Pra deixar blusinha... o bebê de acordo com São João. Blusinha que tomara que caia com a sainha, né? É. Ai, que fofo, gente. Olha, aqui é manta. Isso, manta. Sim. Apenas R$10, viu, pessoal, essa manta? R$10. Olha, gente, aqui tem kit de bolsa, né? Qualquer coisa, tudo isso, Lívia vai passar pra vocês o preço, né, Lívia? Lá no catálogo, né? Sim, sim. Olha, aqui tem cobertorzinho. Cobertorzinho, super macio, confortável, sim. Bordado. E, pessoal, esse aqui bordado é apenas R$13. E eu também tenho ele estampado, a R$12. A R$12. Vem pra cá, amiga, porque tu fica no claro e eu consigo te ver melhor. O pessoal consegue te ver melhor. Eu vou te seguindo. Tem fralda. Temos fraldas. Essas aqui são apenas R$13 o pacote com 5 fraldas. Sim. Que é a fralda Carícia. Uhum. Tem a Dengo, que é R$16 o pacote com 5 fraldas. Perfeito. É uma fralda mais dupla, mais fechada. Muito mais bom. Mais encorpada. A gente também tem, pessoal, uma grande variedade em chapéu. Chapéu. Pra menina. Uhum. Pra um menino. Olha aí que fofo, minha gente. E é o mesmo preço, tá certo? Roupinhas pessoal? De dormir, pijaminha. Isso, aqui né? A gente tem pijaminha masculina e tem um pijaminha feminino com os botõezinhos abertos. Sim. Aí, esse aqui também são kitzinho, são né? São kits de touca que acompanham o sapato e a luva.
Certo, tem tanto ele assim quanto isso, assim, né? É, tanto assim quanto assim. Aí fica quanto? 7,50? Olha, gente, a maioria do que a gente vai mostrar pra vocês aqui é 7,50. É, a gente também tem uma grande variedade em saídas de maternidade, pessoal. Certo. Olha que lindo, minha gente. Perfeito, amiga. Essa tá perfeita. Elas mesmo. Elas são apenas de 75, pessoal. Mas é um material prêmio, maravilhoso, é o prêmio, sabe? É verdade. É uma coisa linda de se ver. Ai, meu Deus, gente. A malha é maravilhosa, confortável. Vai deixar seu bebê lindo e confortável. Ai, minha gente. Vê se aguenta uma coisa dessa. Acompanha também uma faixinha pro cabelinho. Sim. Acompanha a manta com bordado, com apliquezinho. E acompanha um pazinho de luva, Ai, gente, tá muito. A qualidade você vê que é boa, né, Lívia? É, aqui é outra coisa, né? É verdade. Muito, muito, muito bom. Ó, minha gente, tem também aqui, ó, tem mais outras opções. Tem coisinha assim de colocar mamadeira, né? Aqueles de conservar. Ó, quanta opção aqui. Aí, bora mostrar um pouquinho dos vestidos ali, Lívia? Vamos porque lá, aqui tem bastante coisa. Mas a gente mostra um pouquinho de cada coisa, né? Porque como a gente já comentou, ó, não tem como mostrar tudo, gente. Isso aqui é muita variedade. Todo esse paredão é 7,50 não, né? Todo esse paredão é 7,50, minha gente, pessoal, do céu. Eu tenho aqui três Marias. Dá uma olhada aqui. Ai, que fofo, minha gente. Eu tenho um marinheirinho. Sim. Eu tenho esse que também tá sendo muito vendável. Ai, ele é um tapa-fralda com a faixinha e a blusinha. Ai, que fofo. 7,50. É, aqui a gente tem temáticos, vestidos temáticos. Temático. Com os temazinhos. Olha que linda essa jardineira, pessoal. Perfeito. Ela é uma jardineirinha com a blusinha. Lindo. Aqui ainda vem um vestidinho com a calcinha. Isso, vestidinhos de calcinha. Ai, gente. Tem muitas opções de vestidinhos de bastante calcinha. Opção aqui de macacão, viu, gente? Macacão tem bastante. Olha, ó, que lindo esse conjuntinho também. Ai, minha gente do céu. Não aguento não, minha gente. É sério. Eu quando vejo essas coisas, eu dou vontade de levar pra dar. Olha, pessoal, que coisa Ai, mais meu charmosa. Deus, como é lindo. Esse ciganinha com shortzinho, bem blogueirinha. Lindo, gente, de verdade. Minha gente, vai perdoando aí a iluminação, porque aqui é um estoque, né? Então tem bastante coisa e às vezes tapa um pouco, mas tá dando pra vocês verem, pelo que eu tô vendo aqui na imagem. Lembrando que a gente fornece pra todo o Pernambuco, tá, pessoal? É só entrar em contato pelo número. Pra todo o Pernambuco e pra fora do Brasil, se pra dentro do Brasil, né, Lívia? Sim. Porque vocês mandam também pra outros estados pelas excursões. Sim, pelas excursões. São Paulo, Rio de Janeiro, Paraná, todo canto do Brasil, verdade, viu, pessoal? Verdade. Bora lá. Esse aí é mais conjuntinho. É, uma sainha. Perfeito, amiga. Tem uma sainha com uma blusinha de malha. Linda. Esse aqui é moletinho ainda, né? É, sim. Gente, esse aqui é moletinho ainda com a blusinha 7,50. Olha pra isso daqui. Gente, olha que lindo também. Muito vendável o conjuntinho, bordado com a blusinha e com a sainha. Amiga, de verdade, eu sendo, assim, revendedora... Eu não saberia o que levar, porque são todos lindos. Olha aqui que vestidinho lindo. Que lindo, pessoal. Muito fofo, gente. Muito fofo. Ó, vem a calcinha e tipo um vestidinho, tá vendo? Isso. Ai, gente, tá muito fofo. A gente vai dando... Ó, esse aqui que coisa mais linda, esse vestido. Amiga, esse vestido tá muito fofo, ó. É o marinheirinho regata, marinheirinho pessoal. Regata, vocês tá muito lindo. Vocês conseguem ver uma grande parte da mercadoria no catálogo, certo? O que não consegui... Tudo isso. É porque, perguntar. Assim, vamos combinar com a Iral aqui e com a Lívia aqui. Tem muita variedade, né, gente? Então, como é que a gente conseguiria focar tudo isso pra vocês? São inúmeros vestidos, inúmeros conjuntinhos. Olha que fofinho. A calcinha com a blusinha, cropped. Lindo. Olha esse daqui, minha gente. É tipo uma jardineirinha, é, salopetezinha. Jardineirinha, isso. Ai, gente, esse tá muito fofo. Também. Muito lindo, então, ó, muito a gente tá mostrando um pouquinho daqui. A gente vai mostrar lá também, né, Lívia? Ó, isso. Calça. Tá vendo? Ali tem muita bolsa também. Bora? Uma grande variedade em roupão pra vocês. Ai, gente, esses roupões são lindos. Então, lembrando que é tudo R$7,50, tá, minha gente? Ai, que fofo, gente, a calça. Bora lá, Lívia, mostrar a parte masculina. Porque, minha gente, ó, isso aqui é coisa mais linda, gente. Os vestidos? São arrumadinhos, né, Lívia? Eles são muito lindos, vestem muito bem. Ai, gente, todo na renda. Mas esse também é 7,50? Também, e eu tenho umas 10 cores deles, viu, minha pessoal? Gente, que olha, fofo. Olha. Arrasou, minha gente, de verdade. Incrível, né, gente? Vocês estão todo mundo aí, eu tenho certeza, passando mal, igual eu estou. Olha o macacão, minha gente, coisa mais linda. Isso aqui é um macacão, vocês acreditam nisso? Eu acho lindo, minha gente, essa roupa blogueirinha. E eu falo pra vocês, porque eu ando bastante, eu não consigo achar roupinha blogueirinha assim. E tanta variedade como tem aqui não, tá? Então bora lá, Lívia, a gente vai ó, vou passar aí daqui,
Tá? Ó, que coisa mais linda, bem arrumadinho. Tem mais algum que tu quer mostrar aqui, Livinha? Eu gostaria de mostrar esses vestidos de colinho, pessoal, que chegou. Sim. Eles vestem um bebê até um aninho. Certo. E eles estão muito, muito, muito lindos. É perfeito mesmo, pelo valor ainda mais, né, amiga? É, porque R$7,50. É, né, é verdade, minha amiga, de verdade, porque tá muito barato. Esse aqui foi o que eu tava mostrando, gente, tá muito lindo. Aí deixa eu passar pra cá, vou sair desse lado daqui, minha gente, que aqui é só o feminino. Ó, tem o jeans assim, como eu tava mostrando pra vocês, não deu nem pra focar direito, mas ó, deixa eu sair daqui. Bora lá, Lívia, bora passar lá pro masculino. Que a gente mostra um pouquinho também. É, vamos lá. Ali é travesseirinho, né? Isso. Quanto é que tá os travesseirinhos? Lá no catálogo, viu, pessoal? Tem lá, né? Tem, bora lá, gente. Bora passar pro lado de cá, ó. Aqui começa tudo quanto é coisa linda de masculino, gente, olha. Camisinha estampada, aberta, com shortinho, pessoal. Perfeito. E tem muita opção assim, viu, gente, tem pelo que eu já vi. Preço. Olha só que lindo, shortzinho de tactel. Ai, meu Deus, de que coisa linda. Com a camisetinha regata. Minha gente, muito perfeito isso aí, tá? De verdade mesmo. Lembrando que é tudo R$7,50, como o Lívia tá falando pra gente. Verdade. Arraso, gente. Vocês querem vender, comprar barato, vocês vêm comprar aqui com a Livinha Baby, todo tá? Todo em malha, pessoal. Todo em malha. Todo na malha. Isso. Que coisa mais fofa também esse daqui. Amiga... O que, que a gente faz no lugar desse? Leva tudo, compra, né? Leva tudo, porque... Leva tudo, porque... Mostra aqui, essa variedade de bores temáticos. Ó, bastante bore ali. Tem temáticos. É. Tá todos vendo, gente? Tem aqui times também, pro pessoal que gosta de vestir o bebê. Ai, que fofo. Tem e de... todos os temáticos também são no valor de R$7,50? Também são no valor de R$7,50. Olha pra isso, gente. Com times. É, com time de futebol. Certo, pessoal? Ai, amei. Corinthians. Corinthians, tem ali, Palmeiras, pra todo gosto, minha gente. Manta fofinha. Sim. R$12,00. R$12,00. Ó, minha gente, vê que fofura esse daqui. R$7,50 também, ó. Aí tem mais opções aqui. Macacão, minha gente, macacão. Tem tanta da opção. Vocês nem imaginam. Pronto, olha. Olha aí o xadrezinho para o São João, que não pode deixar, né não, Lívia? É, sim, olha. Gente, que... Eu fiquei perdida nesse lugar agora, de verdade. Gola careca. Gola careca. Olha, que fofo, gente, tá esse modelo. Uma grande variedade em conjuntinhos de manga. Sim. Com estampas bem alegres, bem divertidinhas, pessoal. Olha isso daqui, minha gente. Eu gosto muito dessas coisas enxeridas, Lívia. Olha pra isso, com paletózinho e tudo, gente. Esse também é R$7,50, amiga. Também é R$7,50. Meu Deus do céu, gente. Gente, olha gente, pra isso. Esses pijaminhas também aqui, olha. Pra recém-nascido, RN. Sim. 0 a 4 meses. Aberto, com abertura na frente, frontal, tá certo, pessoal? Perfeito. Tem assim também pra quem quiser, ó, né? Isso. Sem manga, uma manguinha mais curta. Ali tem muita opção de macacão, gente. Isso. Ó, tem tanto assim com ele fechadinho, mais opções de conjuntinho. Muita, muita opção de macaquinho, gente, de verdade. Aqui também, ó, tudo macaquinho. Tem ele com pezinho reversível, né, Lívia? Tenho, sim. Ó. Esse com a qualidade muito boa, a qualidade incrível desse macacão, minha gente. Eu gostei demais. Eu disse a Lívia agora, gente, sabe o que é bom de tudo? É a qualidade das peças, tá entendendo? É muito boa. Gente, tem a jardineirinha brinco. E é... Ai, amiga, mostra aí. Tira ela do grupo pra gente mostrar, é um porque eu tô vendo que é muito perfeito. E elas... Tem ela em outras cores. Tem sim. Olha, minha gente, que coisa mais linda. Também R$7,50. Também R$7,50. Arraso, gente. Olha pra isso. Ó, mais opções ali de macaquinho. Ó. Perfeito, Lívia. É muita, mas muita opção, viu, gente? Ó, olha aqui também. Esse aqui é o Zequinha, pessoal. Um macacãozinho em malha, acompanha o gorrinho. Certo. Tá vendo, pessoal? Quanta opção. Tudo isso lá no catálogo de Livinha Baby. Ela vai enviar pra vocês. Você só falar assim... Eu quero esse, Livinha, e ela vai mandar pra vocês. 25 peças sortidas, ela já tá enviando, tá, gente? Ó, olha que fofinho esse daqui também. Lindo, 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 minha gente. Dá vontade de levar tudo pra casa. Ó, pra isso aqui também. É sério, de verdade. Se eu fosse uma revendedora, não sei agora, eu estaria perdida. Se eu sair daqui amanhã, gente, olha, de verdade. Pessoal, que lindo. É, perfeito.
E eu fico passada com o preço, né, gente? Porque é muito baratinho. Então dá pra vocês ter um lucro incrível. Só a gente, né, que tem fábrica mesmo que pode fornecer pra vocês um preço assim, né? É verdade, porque você vai aí... Vamos dizer que uma peça dessa você vende pelo menos aí, no mínimo, R$20, Lívia, na loja. Você não vende menos do que isso, não. Um de R$7,50. Então, é peça, então vai ter peça que você vai poder botar até muito mais, porque tem peças com material muito bom, R$25, R$30. Então, é só vocês vindo, assim, na verdade, indo num catálogo deles, conferindo, né? Tudo direitinho, né, Lívia? É, sim. Deixa eu mostrar pra vocês, pessoal. É, esses conjuntinhos que tem aqui, manga comprida, com a calcinha. Aqui só tem uma cor, viu, pessoal? Mas eu tenho até 6, 7 cores deles. Uhum. Com os temas temáticos. Perfeito, perfeito, perfeito. Gente, eu vou mostrar novamente o contato de Livinha Baby pra vocês. Antes de terminar aqui o vídeo, e vou deixar o link tudo direitinho. Vocês vão conferir tudo isso lá no catálogo. Aqui tá bem escuro minha posição, Lívia. Deixa eu passar pra cá, porque aqui eu consigo pegar a claridade. Gente, deixa eu sair daqui, que aqui, ó, Lívia vai pegando mais alguma coisa e vai mostrando aqui pra vocês, tá? Ó, tudo isso aqui, ó, mais opções também, pessoal, de roupas infantil, sapatinhos, tá vendo? Tudo isso daqui é opção para vocês ganhar dinheiro, como Lívia mesmo acabou de falar para vocês, gente. Muita opção mesmo. Então, ó, aqui ela tá selecionando alguns modelinhos. Só algumas pecinhas para vocês darem uma olhada, né? Super lindo, com camiseta, fecha de botão, bodyzinho. Olha aí, gente, que coisa mais fofa do mundo. Arrasou, amiga. Perfeito, gente. O que dizer? Compre. Agora eu falo que nem Lívia. Compre porque vocês vão amar. Tá procurando o contato que eu tenho salvo aqui pra vocês direitinho. Olha que coisa linda. Minha gente, a calça ainda vem com um detalhezinho na blusa, né? Uhum. Muito fofinho. Ó, esse daqui, pessoal, é o número pra vocês falar com Lívia. É DDD 81 994404861, tá bom? Não esquece de dizer a Lívia que veio através do canal, o seu fornecedor aqui com Iral, porque isso ajuda, gente, a me trazer num lugar desse maravilhoso, cheio de novidades, né não, Livinha? Sim, sim. Trazer sim. Novidades aqui pra vocês. Se vocês não falam que veio através do canal, como é que eu consigo essas coisas pra vocês, gente? Então ajude aí, amiga. Não esquece de dizer que veio através do canal, o seu fornecedor aqui com Iral, porque isso vai ser bom pra nós todos e eu trago novidade pra vocês. Olha que lindo, gente. R$7,50, né, amiga? É, ai, gente, por favor. Como é que eu não descobri um lugar desse quando minha sobrinha era pequenininha? Diz a minha, amiga. Meu Deus, gente, eu tô trazendo pra vocês. Então não perde a oportunidade, porque eu não tive, né, amiga? É, porque ela descobriu pra vocês. É verdade. Então agarrem com força aí, façam um pedido de vocês. Tem muita opção. Tem roupas aqui, eu acho que pra criança até de mais ou menos 1 ano e meio, 2, né? Tenho. Tenho algumas opções pra 1 ano e meio. A grande maioria veste de 0 a 8 meses. Perfeito. Tá, mas tem muita opção que eu vi pra, assim, até 1 ano e meio, 1 ano e... Como ela tá falando aí, tem pra você pra também, tá bom? Então, eu quero agradecer, né, Livinha? Tem mais alguma coisa, amiga, que você quer mostrar pro pessoal? É tanta da coisa, né? É muita variedade. O pessoal, dá uma olhadinha lá no catálogo. Se gostou de alguma coisa aqui do vídeo, dá uma plintada, pode perguntar. Eu tô à disposição para responder, tá certo? Perfeito. E, Lívia, gente, esse amor de pessoa que vocês estão vendo, essa simpatia, tá super honesta. Podem fazer o pedido com ela sem medo. É de confiança, parceria aqui do canal. Então, não se preocupe, ela trabalha online, como vocês veem, tem aqui o estoque para vender. Ela disse, se quiser, pode vir escolher as peças, né, Lívia? Pode vir, é só entrar em contato que a gente traz vocês aqui, tá? Olha certo, aí, então não tem nada de segredo, é só, Lívia, eu quero ir lá pessoalmente escolher as peças. Então, ela traz, como ela disse, que já trouxe várias pessoas aqui. Então, falem, tá bom? Obrigada, tá certo, Lívia? Amei, mulher, tô perdida nesse lugar. Obrigada a você, Iral. Muito obrigada. Eu quero mandar um abraço, um beijo pra todo mundo, pros meus clientes. Tem alguns que disseram, Lívia, quando fizer o vídeo, manda um alô pra mim, gente. É muita gente, mas assim, sintam-se abraçados. É verdade. Eu tô aguardando cada um de vocês. É só entrar em contato. Se demorar um pouco, tenham paciência, mas eu respondo todo mundo, tá certo? Maravilhoso. Tá vendo, gente? O pessoal gostou tanto dela que pede até beijo de Lívia, tá vendo? Ai, faça um parte aí, tanto da do ser cliente de Lívia, como pelo que eu tô vendo, termina sendo amiga de Lívia, né? Porque é uma benção. Então é isso, tá, pessoal? É... Faça um pedido, solicite um catálogo, vou deixar o número na descrição do vídeo. Pedido só pelo WhatsApp, deixando bem claro aqui pra vocês, tá certo? Ela mostrando ali mais opção.
Faça um pedido pelo WhatsApp, ela vai mandar o catálogo e lá você resolve tudo direitinho, tá bom, meus amores? Então é isso, gente. Eu espero demais que vocês tenham gostado. Deixa seu like aí se vocês gostou. Se inscreva no canal se vocês não forem inscritos, para vocês estar sempre acompanhando aqui as novidades. Então não perde tempo nesse grande, minha gente, distribuidor, fornecedor de roupas de bebê. Ó, gente, ela caçando mais coisa aqui para mostrar para vocês, porque o que não falta é novidades, tá certo? Obrigada, viu, Livinha? Obrigado. Deus abençoe. Amém. Aguardo vocês, viu, gente? Tchau, tchau, minha gente. Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal!